Fala galera, sejam muito bem-vindos aí. Só porque eu falei que eu tava me sentindo super foda em estar tá aqui 12 semanas já com vocês, é, que tava dando tudo certo. Eu acabei de fazer um post no Instagram falando sobre isso. O, o YouTube travou aqui na hora que eu dei o play para começar a aula. O YouTube travou, a aula não, né? O Notícia do Cão, o YouTube travou. Então, segura aí, que eu vou voltar aqui no meu, no meu último stories. E avisar que eu tô ao vivo now. Agora se vai começar exatamente às 15 horas. Sim, fala galera. Passando pra fala galera, décima segunda semana consecutiva com o Notícia do Cão todas as quintas-feiras às 15 horas. A notícia de hoje tá falando sobre seu cachorro, come um pouquinho mais do que ele precisa. Desliza para cima a gente vai falar sobre isso. Bora. Bom, posso é... que vocês vejam aí que eu sou vulnerável assim como todos, né? E quando a gente acha notícia do cão e quando a gente acha que tá tudo sob controle é aí que a gente se estrepa. que foi mais ou menos o que aconteceu agora comigo porque tava tudo sob controle, mas não foi o que aconteceu. Então vamos lá. E aí, Jaque, bom dia. Bom dia, não, né? Boa tarde, seja muito bem-vinda, Jaque, minha. Uma das melhores alunas que eu tenho aqui, sempre muito pontual. Chega junto comigo, participa, etc. tal. É... Fez o nosso post no nosso blog, né? Se você ainda não viu, né? Vou deixar aqui para você. A primeira matéria do blog, quem teve a. A Jaque teve a participação de, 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 de ter feito. Deixa eu. Peraí, peraí, peraí. É, Doglinebduco.br, beleza? Eu entro na home e aí eu vou ser direcionado para o blog. Isso, show de bola. Beleza, é, show de bola. Sempre presente, aluna sempre presente. Então, para você que não viu o o a notícia, né? Na verdade, o o conteúdo postado no blog pela Jaque, eu vou mandar aqui para vocês, tá aqui. Beleza? Bom, é... deixa eu ligar minha outra câmera aqui. Galera, vocês já sabem aqui como funciona. Se vocês estão me vendo bem, se vocês estão me ouvindo bem, dá aquela curtida, comenta aqui, é, dá aquela interagida comigo para eu saber se tá tudo ok. Né? Eu, pô, a 10 a minutos eu venho aqui, meia hora antes, aviso no Instagram, falo, gente, vai começar, aí eu sento aqui. Né? Na verdade, eu arrumo aqui, porque às vezes está com o cenário de aula, e o cenário de aula é flipchart TV, né? Aí eu venho aqui e daí eu arrumo tal, não sei o quê. Depois, na sequência, o que, que eu faço? É, eu volto e sento aqui já programo a aula, e depois eu pego uma água, tal, não sei o quê. Programei a aula, tudo certinho, fiz o post no Instagram, a hora que eu voltei, a aula não ia. Aí tive que voltar lá no Instagram, cancelar aquela aula, abrir uma outra aula de novo para a gente começar, tá? Então agora. Oficialmente, sejam bem-vindos ao 12, 12 episódio, né? 12o programa Notícia do Cão. Cara, 12 semanas, 12 semanas são é 12, são meses um dividido por 4, tô então, 4, 8, 12, são 3 meses direto postando, falando com vocês, com, trazendo uma notícia diferente para vocês todas as quintas-feiras às 15 horas. Eu tô muito feliz com isso, com essa constância, é. Nossa. Muito feliz mesmo, porque eu achei que eu não daria conta, assim como os outros programas que eu venho criando, eu também achei que eu não daria conta e eu tô dando conta, né? Então isso é muito legal, é, sendo sempre constante para vocês aí que já estão esperando o, o, o de amanhã, é, talvez eu tenha que adiar um pouquinho, eu, eu entro em um curso amanhã e saio só no domingo, né? É uma grande imersão aí, e talvez eu tenha que adiar, porque amanhã eu não vou conseguir fazer. Mas é sempre visando uma melhora aí para todos os alunos, e não só para os alunos, né? Para mim também, né? Pra, é, e para os seguidores. Beleza? Então vamos lá, sem mais delongas, vou pegar a notícia aqui que a gente vai falar sobre hoje. Eu já deixei aqui para vocês no comentário é, o, último, o último assunto que rolou no blog, né? Quem escreveu foi uma das alunas, a Jaque Jaqueline Souza, ela está aqui na nossa aula, então prestigiem ela lá. Comentem, falem com ela, fala Ai, ah, que parabéns, a notícia estava ótima, a matéria estava bem legal. Foi uma matéria produzida por ela, né? Então, acho que vale a pena a gente dar os créditos aí para ela, tá? Então, clica aí, tá nos comentários e vai lá, escreve, fala com ela, vê o que, que vocês acham lá, bate um papo, deixa eu interagir sobre isso aí também, tá? Lá embaixo na página tem, tem a opção para vocês escreverem e tudo mais. Beleza? Tamo junto. É, esperando, né? O próximo para a gente já postar na próxima segunda-feira, nessa segunda-feira agora. Então vamos de notícia do cão aqui agora, galera. Ó, oh, postei para vocês nos comentários a notícia que a gente vai falar hoje, a notícia que eu vou comentar hoje. Eu tô pegando uma notícia que foi enviada por uma seguidora, tá? Deixa eu ver o nome dela aqui. É, geralmente vocês me enviam essa notícia do cão, né? Uma notícia e falou assim, é, me enviam e escreve assim, hashtag notícia do cão. Eu já sei o que que é, tá? O nome dessa seguidora, e aí eu marco no, no, no aqui no meu esquema aqui, tem um esquema que eu boto uma setinha nela, que é a, uma setinha que eu deixo ele mais visível pra mim, tá? Então, o nome da minha seguidora é Bianca. Bianca Barros. Beleza, a seguidora Bianca Barros que me mandou essa matéria pra gente conversar sobre ela. Eu, posso falar a verdade? Abri ela agora, eu gosto de ser pego assim no, no, no meio do caminho, sabe? Meio do caminho, não, sem ler a matéria, sem saber o que vai acontecer, sem saber o que, que me espera, porque eu acho que fica mais natural, não fica nada programado. O, a única programação que eu tenho aqui com vocês é essa, galera: a programação de estar aqui todas as quintas-feiras às 15 horas. Depois, eu não sei nunca o que vai acontecer. Então vamos lá. É, se vocês ainda não abriram a matéria, eu abri ela aqui agora, tá? E a gente vai falar sobre... Estudo, most, estudos, estudo mostra que cães obesos vivem dois anos a menos do que cães saudáveis. E se esse é uma pegada que tá acontecendo aí com você, seu cachorro tá um tanto quanto acima do peso, a gente vai falar sobre isso que tá nessa matéria aqui agora. Vamos lá? É... Olha o alerta aí, hein? Bom, vamos nessa. A obesidade é um problema global. De... Não, primeiro, né? Foi Amanda Rainieri, e essa matéria foi produzida no dia 15 de 7, é, 7 de 2019. É uma matéria com um mês e 15 dias, mais ou menos 14 dias. Né? Ela foi postada às 14 horas e 44 minutos. Então vamos lá. A obesidade é um problema global de saúde pública e no Brasil não é diferente. A afirmação tem como base dados do Ministério de Saúde. Que apontam um aumento da obesidade na população em 60% nos últimos 10 anos. Esse problema não atinge somente os humanos, mas também os animais de estimação, já que a rotina dos seus tutores acaba influenciando diretamente a vida dos seus melhores amigos. E, gente, isso aqui faz total sentido, porque cada vez mais a gente está é, depositando ou então colocando as nossas angústias. Na alimentação, né? E aí várias coisas acontecem, estudos que a gente. É, tá, até pelo fato da nossa, da nossa vida ser muito corrida, a gente troca muito uma boa alimentação por uma alimentação prática, né? Tipo, sei lá, vai, um miojo. Né? Três minutos você põe lá, tá feito, tal, etc. Um pastel, 30 segundos você tá comendo, e, cara, é bom, é bom pra caramba, eu também gosto muito, mas isso tá acabando com a nossa saúde. E automaticamente, a gente já via, eu acho que eu já havia falado sobre isso, talvez, no último. No último Notícia do Cão, que a gente tenta espelhar muito o que nós somos no nosso cachorro, né? É, isso, é um, isso é uma coisa que acontece bastante, né? O, a comunidade se une por espelho. Então, você vai fazendo mais ou menos o que você quer que aquela pessoa faça, ou aquela pessoa faz o que mais ou menos o que você quer que você faça, sabe? É meio um negócio de espelho. E a gente reflete isso muito nos nossos cães. E se a gente vem tendo uma alimentação ruim, uma alimentação péssima, automaticamente o nosso cão acaba tendo essa, esse tipo de alimentação ruim, esse tipo de alimentação péssima, porque a gente dá coisas para ele que não deveria dar. Beleza? Então vamos continuar aqui de, de assunto. Lembrando que, caso vocês tenham alguma coisa a falar sobre isso no meio do negócio, meu, já digita aí e a gente vai conversando no meio do caminho, vai fazendo aquele papo bem legal, discutindo aí, cheio de, de, de ideias, né? Não é um monólogo isso aqui, isso aqui é um bate-papo sobre uma matéria que está rolando. tá? Como nunca é tarde para começar, é possível colocar em prática aquele desejo de uma vida mais saudável, com alimentação balanceada e atividades físicas regulares. Tenho a companhia do Pet. Gente, é, por mais que pareça meio clichê, né? Tipo, ah, o Rafa vai falar que ele come bem e que ele faz exercício físico. E real, eu faço isso e eu, eu devo isso muito. Acredito que. Eu sou um cara que eu gosto muito de esporte, sempre gostei de esporte. Então, a minha, a minha adrenalina, o meu negócio, eu deposito, jogo tudo no esporte, né? Tanto que vira e mexe aí, eu tô machucado, joelho estourado e tudo mais, porque eu gosto muito do negócio mesmo. E quem acaba sofrendo com isso, ou na verdade ganhando com isso, é a Scully, né? Por eu gostar muito de esporte, eu envolvo ela em todos os esportes. Então, aqui em casa, a alimentação dela é totalmente regrada, tipo, ela não passa do ponto, nem ferrando. Eu sou um cara muito rígido com isso, com, principalmente com ela, porque ela tem uma gastroenterite, então a gente tem que ficar sempre muito bem atento com isso, sempre que ela come qualquer coisinha que possa ser julgado como errado, tipo, ah, sei lá, comeu um petisco a mais. É, pô. Ela passa mal, ela fica zoada e, cara, ninguém merece limpar as cagadas que ela faz. E eu posso falar, sim, as cagadas que ela faz, porque ela faz um cocô tão mole que, tipo assim, ela peida e estoura na parede. Até nojento, né? E a gente tem que ficar limpando. Então eu sou muito regrado com ela com alimentação: ela tem o horário certinho, ela tem o medidor certinho, passou do ponto, ela já desanda e dá tudo errado. Então, além disso tudo. Quando a gente regulariza a alimentação, a gente consegue prever duas coisas que acontecem muito com as pessoas. Uma é o intestino do cão, então eu sei exatamente os horários que ela vai fazer cocô, os horários que ela vai fazer chi e assim sucessivamente. Então, eu sei exatamente quando eu devo. É, tipo assim que nem no momento de passeio eu sei quando ela vai fazer cocô no momento de passeio eu sei quando ela quer fazer xixi eu sei tudo isso tá tudo muito muito bem detalhado regradinho na minha cabeça e, e no intestino dela e a outra coisa que influencia bastante quando a gente dá uma alimentação balanceada regrada tal não sei o que não sei o que lá influencia também para os momentos de treinamento então a Scully, ela é muito adepta de, de um, do treinamento alimentar né? Então qualquer coisa diferente da alimentação que ela vem se alimentando, que ela vem comendo, que ela tem regrado, serve como um alimento para reforço de, de, de treino. Então isso é muito bom para mim, isso é muito bom para ela. Então é super fácil treinar ela. Então tipo assim, se eu quiser treinar esse cara com pepino, meu, ela adora, ela vai super bem, sabe? Ela não é nada rigorosa quanto a isso. Mas vamos lá de matéria. <laughs> e aí a gente já, eu já falo aqui o comentário das meninas aqui. Só um momento. Um recente estudo. Não, peraí, vamos nos comentários primeiros, porque aqui entrou um novo parágrafo. Tá. A Jaque falou assim: é, tento separar o máximo possível a alimentação do cão com a nossa juntamente para não confundirmos a alimentação dele com a nossa. Provavelmente a Jaque está falando isso aí porque o cachorro dela deve comer alimentação natural, né, Jaque? Então, se o seu cão come alimentação natural, é, o que, que precisa acontecer? É, a comida, por mais que seja parecida, ela tem que ter um tratamento diferente. Então, sei lá, não pode ter excesso de sal, ou talvez não pode nem ter sal, não é uma coisa que eu sou especializado, tá? É, eu sei que não pode ter alho, eu sei que não pode ter alguns condimentos que tem na nossa alimentação, talvez acho que não pode ter azeite também, algumas coisas do tipo, né? Se for isso, já, que dá um parecer aqui pra gente. Flávia acabou de chegar aqui, Flávia também, aluna do Manual do Cão Ideal. Alunos do Manual do Cão Ideal, assim como a Daira, né? Daira? É assim, né? Daiara. <laughs> Ela vai brigar comigo toda vez. A nova aluna da turma 19. Entrou, no, entrou no, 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 na live e já coloca Impacto MCI. Bom, Jéssica Mendes. Alguma dica de ração para o meu labrador? Ele é obeso e idoso. Não encontro ração que seja para os dois. Ele mora na chácara com os meus pais idosos, está com 10 anos. Beleza. É, vamos lá, dica de alimentação? Eu acho que você pode encontrar aí alguma coisa que seja. Se você dá ração, né? De ração, dica de ração. É, alguma, alguma alimentação boa, né? E geralmente essas, essas empresas que fazem alimentações super prêmios, elas têm essa daí para obesos. E, a, e o que você pode fazer, que vai ajudar bastante o seu cachorro aí, é aumento de atividade física. Por mais que o cachorro more em chácara, que nem os, os meus cães que a gente fala, eu falo sítio, mas lá é uma chácara, né? É que esse sítio eu acho que é mais fácil falar do que chácara. É, por mais que eles morem no, no, no sítio, o que que é, o que que a gente faz lá? A gente faz atividades com eles. Então os meus cães passam por atividades, né? Eles têm uma rotina de atividades para que eles não, não, não fiquem jogados. Por mais que o cachorro tenha um espaço bem grande, ele tende a ficar na região onde tem as pessoas, né? Onde tá o meu caseiro, onde está a esposa dele, onde está o filho desse meu caseiro que, do caseiro nosso que mora lá e tudo mais. Então é, eles têm essa rotina de é, não ficar sempre com ele então às vezes a gente muda só o ambiente do cachorro né eu tenho seis divisões lá e nesses ambientes a gente consegue colocar atividades para esses cães que, que moram juntos lá e eles sempre estão ex se exercitando tá não é o simples fato de morar num lugar gigante que vai deixar o cachorro mais magro ou que vai fazer com que ele faça atividades físicas tá para quem mora com o cachorro dentro de casa apartamento cara atividade física não tem jeito não tem plano de correr tem que fazer e nem que seja passeios curtos diários e assim sucessivamente você tem que botar seu cachorro para trabalhar os músculos, né? Então vamos lá. É, um, recente estudo, um recente estudo aponta que cães acima do peso podem ter as suas vidas reduzidas em mais de dois anos. Foi essa realidade que chamou a atenção da pesquisadora da Universidade de Liverpool e do Centro de Nutrição de bem-estar animal, é, Waltman, né? de Mars, ó, o nome do Mars aqui, Pet Care, beleza. Realizado durante realizado durante décadas e publicado no Jornal of Veterinary International Medicina, tá? Então jornal, jornal de Veterinário Internacional é, de Medicina, o estudo acompanhou mais de 50 mil cães das raças mais populares para entender como seu peso afeta sua saúde e revelou que a vida dos cães com excesso de peso foi reduzida em até dois anos e meio, quando comparados aos cães com peso corporal saudável. Quando a gente fala sobre isso, as pessoas sempre ficam pensando Rafa, qual que é o peso ideal para o meu cachorro? Meu cachorro pesa, meu cachorro é, sei lá, é, vamos pegar aqui uma, vou usar uma aluna aqui, que eu já conheço o cachorro dela, que é a Flávia, Flávia Marques. Ah, o Joca pesa x peso, x peso, Rafa, sei lá, ele tá acima do peso, ele tá abaixo do peso, como que eu sei como é que o cachorro tá abaixo do peso, acima do peso? Gente, existe uma coisa que é, eu, só de bater o olho, eu sei se aquele cachorro tá acima ou abaixo do peso. Pensem em uma... É, é, depois eu vou procurar uma foto, alguma coisa do tipo. Me cobrem. Eu acho que eu vou postar nos stories do Instagram. Me cobrem, me cobrem disso, vocês aí que estão me assistindo. Eu vou postar nos stories do Instagram uma foto que mostra... É, eu acho que são cinco ou seis cães. É, o, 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 para a gente analisar e para a gente ver como que esse cachorro... Ele tá no peso certo ou ele tá no peso errado, tá? Então me cobrem sobre isso. Eu vou postar isso assim que eu achar, tá? Mas, de bater o olho, é, pensem em um cão como uma, uma, uma sei lá, uma, um cano, tá? Ó, joca, 39 quilos, mas o joca é grande, né? Tá no peso bom, né? Né, Flávio? É, pensem no peso bom no, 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 numa tora, tá? De madeira ou alguma coisa do tipo. E aí, essa tora sendo a parte de trás maior do que a parte da frente. Então, vamos lá. Vamos pensar aqui, o meu corpo é uma tora. Se aqui é o meu tórax né Tórax, tórax aqui aqui é o meu tórax o meu tórax tem as minhas costelas essa parte aqui é... essa parte depois do do, do tórax né para quem tá ouvindo vai ficar estranho mas a parte depois do tórax que é meio a parte abdominal ela tem que estar tá sempre mais fininha Ok a minha não tá ah, tá tem que estar tá sempre mais fininha do que a parte do tórax então o tórax é mais mais roliço e a parte de trás é mais fininha tendo uma circunferência né, menor e uma entrada para virilha então de bater o olho você já sabe se o cachorro está acima ou está abaixo do peso geralmente tem alguns estudos que falam que o, o, o bom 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 peso mesmo é quando o cachorro quando a gente vê a primeira costela do cão de você olhar você vê a primeira costela tá eu já ouvi falar isso não sei se é verdade ou não mas faz um pouco de sentido sim porque quando você consegue ver a primeira costela do cachorro né você consegue é, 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 é um sinal que é um funil né que é um cone né Tá começando a grosso e está afinando para final então faz, faz um pouco de sentido mas eu não sei se isso é real ou, ou é verídico para todos os cães tá para todas as raças para todas as estruturas de cachorro tá só tô falando uma coisa que eu já ouvi aqui e estou passando para vocês é, se você pegar os meus cães, todos eles são assim, os, os só que o Mars é assim, a gente consegue ver a, a primeira costela dele, a Cristal a gente consegue ver a primeira costela, né, não é aquele fundo assim, sabe gente, é só ver, tá, e tocar, ver, tocar, assim, sentir, né, e a Scully e o Amu também, só que a Scully e o Amu, como são cães muito peludos, a gente não consegue identificar direito, só que eu, quando a gente dá banho principalmente na Scully, cara ela é bem, ela tem uma estrutura corporal bem atlética mesmo, né mas como ela tá bem peludona assim, aí a gente fala que ela é bolinha e o Amu chama chamo ele de gordo é o gordo, né, mas ele não é nada gordo na verdade o Amu veio para mim bem gordo quando ele veio ele tava bem acima do peso porque tava morando dentro de canil e não tava sendo treinado tava, foi um cachorro que foi rejeitado é, pra onde ele, é onde ele foi ele teve uma rejeição e aí a dona do, do canil, da Scully, né, falou, Rafa, tô com um australian preto, assim, assim, assado, você tem interesse? Eu falei, tem, manda ver que eu quero. Tá, então o Amu veio nessas condições, ele tava bem acima do peso, ele não conseguia correr, logo ele cansava, então teve que passar todo um processo de... É, todo um processo bem bom aí de, de, de alimentação e de regularização de exercícios também. Bom, beleza, vamos continuar aqui. A correlação entre o excesso de peso e o tempo de vida reduzido foi observada em todas as raças, embora a magnitude da redução tenha sido diferente, variando entre 5 meses para os alemães machos e 2 dois, dois anos e 6 meses para machos de Yorkshire Terrier. Então, vamos lá. É... Correlação entre o excesso de peso e tempo de vida reduzido foi observada em todas as raças, embora a magnitude da redução tenha sido diferente, magnitude da redução tenha sido diferente, variando entre cinco meses para pastores alemães, machos, e dois anos e seis meses para machos e orquichais. O que ela está querendo dizer aqui é que <coughs> os cães pequenos tiveram uma correlação diferente né é, no excesso de peso e o tempo de vida foi reduzido né então o tempo de vida foi reduzido para é, pastores alemães o tempo de vida reduziu em torno de cinco meses e para machos né pastores alemães machos o que ela está falando aqui e dois anos e seis meses para Yorkshire macho e para Yorkshire machos também então a redução do tempo de vida aí desses cães variou mais ou menos entre cinco meses para pastores e dois anos e cinco meses Dois anos e seis meses para Yorkshire TRE. Beleza, vamos ver o que a galera tá falando aqui. Beleza, acertei o nome da Daira, Daiara. Eu vou falar toda vez os dois, porque eu nunca sei qual que é o certo. E na aula ela briga comigo. Bom, é, aí a Jaque falou assim, ele come ração mesmo, Rafa. Eu quis dizer que costumo sempre separar a hora dele comer. A hora dele comer com a nossa. Ah, acho que isso também é importante, pois. Quando ele nos vê comendo, ele sabe que não é para ele. Ah, total. Então, é, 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 isso é um condicionamento, é legal fazer sim, né? Essa relação do cachorro enquanto você está comendo, ele também tem o alimento dele, faz sentido, sim, seguindo essa linha, faz muito sentido. E até porque o cachorro entende que o momento de alimentar de, da pessoa comer não é o momento dele comer. né? É, eu não faço exatamente isso, até porque. Eu só sinto a gente, eu, eu tenho uma coisa que eu e a Anne que é a gente preza muito por almoçar e jantar juntos, né? Eu e ela, por mais que a gente trabalhe meio que em casa, home office, tanto eu quanto ela, é, a gente sai durante o dia. Eu saio, ela tem as coisas dela, eu tenho as minhas coisas, mas a gente preza muito em almoçar junto, almoçar e jantar junto. E a Scully, é, ela tem um horário fixo dela. Então, por mais que a gente almoce meio dia ou uma da tarde ela tem o horário da alimentação dela que foi 7 horas da manhã e o horário da alimentação dela que geralmente é às 7 horas da noite. tá? 7 horas da manhã é o horário que eu acordo, enquanto eu estou fazendo o meu café, eu dou essa alimentação para ela, né? Às vezes é, um, só no pote, às vezes com enriquecimento ambiental, às vezes com um pouquinho de treino, né? Então depende aí muito de como é, de como é o dia, eu faço um tipo de alimentação para ela. É, cuido das minhas plantas e depois a gente senta aí. Arrepia de trabalhar até o horário do almoço. E depois, na parte da tarde, é, eu faço o passeio. Depois a gente volta e ela tem a, a alimentação dela, beleza? Mais ou menos assim que segue aqui na minha casa, bom? Tá, aí a Flávia falou que o Joca tem 39 quilos, tá num peso bom. A que respondeu assim. É, o Fred se alimenta duas vezes ao dia, no mesmo horário. E está no peso ideal. Tenho certo receio de dar frutas e legumes para ele. Você acha que vale a pena dar frutas, Rafa? É, eu, eu dou fruta né, sempre como algo enriquecedor para o cachorro que tenha um enriquecimento ambiental. Então, tipo assim, fruta por fruta, eu não dou. tá? Ou faz alguma coisa, se fizer alguma coisa, recebe esse bônus, esse salário a mais. Faz sentido para vocês? Se fizer sentido, escreve aí. É, dar por dar alguma coisa assim, eu não dou. Então, sempre tem uma, uma junção de enriquecimento ambiental, uma junção de treino, alguma coisa do tipo, tá? Eu acho que é, é legal dar fruta assim, faz sentido, dá para dar. Não que seja uma alimentação natural dos cães, né? O Cachorro é, é ele vem virando um animal onívoro que não é mais carnívoro, né? Mas é, os seus primórdios era de, de, de ser um animal carnívoro, né? Então, sei lá. Eu acho que faz sentido eu dar para a algumas frutas: banana, melancia, maçã. É, eu dava melão, não dou mais, que o melão dá uma soltada para ela, ela, ela fica zoada no melão, ataca a enterite dela. E ela gosta de cenoura, ela gosta de pepino bastante. Que mais que ela gosta? Acho que é mais ou menos isso que são as, as partes de alimentação aqui, tá? Então vamos lá, vamos voltar aqui para a matéria, já volto aqui na mensagem da Flávia. Bom, onde que eu tava? Uh, tá. O co-autor do estudo, Alex German, professor de medicina veterinária de pequenos animais na Universidade de Liverpool, revelou para muitos tutores, oferecer alimentos, particularmente resto de comidas e petisco, é uma forma de demonstrar afeição pelo animal de estimação. Ter cuidado com o que você oferece ao seu cão pode ajudar a mantê-lo em boa forma e permitir que ele esteja perto. Por muitos anos. Então, gente, se você que tem essa necessidade de falar, ai, meu cachorro quer tanto, olha como ele me olha. Ai, pelo amor de Deus, Rafa, eu preciso dar esse restinho aqui. Tem gente que deixa de comer tudo só para dar pro cachorro, né? Então, para com isso agora. Não faz sentido nenhum. Não faz sentido nenhum você dar comida sua, botar no prato sua comida pro seu cachorro. Eu vou contar uma que aconteceu comigo esses dias, que foi o seguinte. Eu fui no. Eu tava no aniversário de um amigo, sábado agora, né? E aí, um dos meus amigos veio falar comigo e falou assim: Rafa, é, cara, o, o meu cachorro não tá comendo mais quando eu ponho a comida pra ele e saio. Aí eu falei: Cara, você mudou alguma coisa ali? Não, tá tudo normal, tal, não sei o que, não sei o que lá. E eu fui investigando, né? Fui investigando esse meu amigo, né? Ele foi falando e eu deixei ele falar, sabe? Fui deixando ele falar, tal, tá, não, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê lá, não sei o quê. Aí ele foi falando, foi falando, foi falando, foi falando, e eu fui só captando, e eu, pô, não, mas tá tudo certo, pô, mas não devia ter acontecido isso, pô, mas isso aqui tá tudo certo, tal, tá, não sei o quê. Aí eu fiz uma única pergunta para ele, eu falei, cara, esse cachorro comeu alguma coisa diferente? Aí ele virou pra mim e falou assim: pô, então, de vez em quando sobra comida no meu prato, eu ponho pra ele. Eu falei, cara, pronto. Tá, tá explicado por que seu cachorro não come decentemente direito, mas porque que ele parou de comer a alimentação quando você coloca, ele tá sempre esperando a sua comida tá, então ele gerou um problema e aí ele veio falar que o problema era o cachorro, que não tava gostando do alimento, é óbvio, tá esperando a comida que vem do prato, então se você faz isso para com isso, beleza? Não é hora de colocar comida no prato do seu prato pro seu cachorro, tá bom? Então, não faça mais isso Seguindo aqui é... <coughs> A obesidade dos animais de estimação está em constante crescimento, e os números mais recentes estimam que em cada três cães e gatos nos Estados Unidos estão acima do peso. Peraí, que um, desculpa, galera, em, que estimam que um em cada três cães e gatos estão acima do peso. Então, é, entre três cães, um está acima do peso. Embora o estudo tenha examinado as rações por trás do peso extra, imagina-se que os hábitos alimentares desempenham um papel importante na obesidade dos animais. Uma outra pesquisa realizada pela Mars Pet Care mostrou que mais da metade, 54%, dos tutores de cães sempre ou frequentemente alimentam seus animais de estimação se eles perdem. E quase um quarto, 22%, dos doutores às vezes alimentam em excesso seu animal de estimação para mantê-los felizes. Então, existe uma grande dificuldade, existe uma grande coisa que é você dar alimentação a mais, você dar alimentação sempre que seu cachorro pede e você dar a sua alimentação para o seu cachorro. Então, se você faz uma dessas três coisas, uma, dar alimentação mais do que seu cachorro precisa, duas, é, dar alimentação sempre que o seu cachorro pede e três dar a sua alimentação para o seu cachorro você tá cagando com o seu cachorro né você tá ferrando tudo ele aí tá então não faça mais isso beleza galera uma grande dica aqui eu acho que é um grande hackzinho desse uma grande sacada aqui dessa notícia do cão já outra já outra pesquisa de 2018 conduzida pelo Centro de Nutrição e bem-estar animal de Waltman é, constatou que 59% dos cães e 52% dos gatos em todo o mundo estão acima do peso. Então, galera, é mais, ó, baseado na pesquisa de 2018 conduzida pelo Centro de Nutrição e Bem-estar Animal, tá? É, é, Waltman é, constatou que 59% dos cães está acima do peso. Então, a maioria dos cachorros está acima do peso. Cara, isso não pode. E aí, tudo isso interfere e influencia nos comportamentos inadequados do seu cão. Se o seu cão não, não tem a mínima regra de vida alimentar, como que ele vai ter uma regra de vida de outras coisas comportamentais? De, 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 de problemas comportamentais? Ele nunca vai conseguir isso. Né? Sempre vai ser um grande problema para o seu cachorro, esse tipo de. de, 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 de de condicionamento, né? Colocar um condicionamento no seu cachorro vai ser sempre muito difícil. Bom, beleza, vamos lá. É, no entanto, 24% dos tutores de cães descrevem seu animal de estimação com excesso de peso. Ainda assim, 59% dos tutores de cães e gatos disseram que se sentem recompensados ao alimentar seu animal de estimação. E 77% deles disseram que seu animal fica feliz quando oferecem alimentos a ele. Infelizmente, muitos tutores não estão plenamente conscientes sobre as consequências do excesso de alimentação a um animal de estimação. Bom, essa aqui foi a notícia de hoje do Notícia do Cão, que fala sobre o aumento, de, é, o aumento da obesidade dos cães está ligado a gente. Então, galera, o que ele tá resumindo aqui, o resumo desse negócio aqui total é essa última frase aqui, né, ó. Tutores não estão plenamente conscientes sobre as consequências do excesso de alimentação ao animal de estimação. Então, o que, que ele fala no meio de toda essa notícia? O seu cachorro vai viver cerca de dois anos menos, o seu cachorro não vai, se, não vai, é, não vai ter uma boa qualidade de vida, o seu cachorro precisa de um gasto de energia efetivo e de passeios diários, é, você vai ter problemas comportamentais com o seu cachorro por causa de que estão ligados a alimentos. Então ele fala diversas coisas em menos de tipo assim de uma página. Então gente é, é uma coisa muito importante e sem dúvidas a alimentação ela é um dos pilares do adestramento e do comportamento e da qualidade de vida. Então se você quer um cão adestrado, se você quer um cão comportado, se você quer um cão com qualidade de vida, você tem que manter o pilar da alimentação sempre muito bem rígido, né? E quando eu falo rígido é rígido mesmo, tipo é, quer ver? A Scully come 300, é, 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 deixa eu ver, no pacote dela, no pacote dela, é, deixa eu fazer a conta aqui, 380, eu até, é, é, 389, né, dividido por 2. A Scully come 194 gramas por refeição, tá? Eu tenho um potinho, que eu já pesei o potinho, pesei a quantidade de ração e dá 194 gramas por refeição, exatamente. Ela não come mais que isso. Tá? De vez em quando ela entra com é, num processo de treino, num gasto de energia muito bem feito. Né? Eu coloco uma fruta, um pedaço de alguma coisinha, mas sempre muito pequeno. Até porque meus alunos do Manual do canil sabem que eu falo: gente, um petisco a gente treina 10 cachorros com um petisco grande. Né? Então é sempre muito pouquinho, é sempre muito bem. É, detalhado aí. Bom, vamos lá aqui. Parei no, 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 nas perguntas no, no, no bate-papo aqui das meninas. Tá, é, vamos lá. A, a Jaque falou que o Fred se alimenta duas vezes ao dia no mesmo horário. Tá, beleza, já falei sobre isso. A Flávia falou assim: eu também, Jaque, o alimento do Joca duas vezes ao dia intervalo de mais ou menos 12 horas é igual o meu aqui, tá? Com a Scania, mais ou menos 12 horas, é o mesmo intervalo dos cães do sítio, eles comem por volta das 7h30 da manhã e por volta das 6 da tarde, dá quase 12 horas daí, dá um pouco menos, tá? Dia sim, dia não dou petisco natural. Frutas, já dei banana e maçã, isso é o que a Flávia tá falando. Podemos comer perto dele e ele não fica pedindo. Isso é ótimo, por quê? Porque ele já entendeu que o horário dele é o horário dele e que, não, e, e que a sua comida não é comida dele. Isso é fantástico, né? É muito bom. É, aí a Joaquim respondeu aqui. Valeu, Flávia, valeu, Rafa. Tiago, Tiago, fala, Tiagão, seja muito bem-vindo. Escreveu, minha Hotweiler adora pipoca. Posso continuar dando? Cara, é. Vamos lá, eu acho que o ideal, sem dúvidas, é você falar com o seu veterinário sobre isso, tá? Sobre esse tipo de alimentação. É, mas eu, eu não vejo sentido, não, tá? É, a não ser que você peça comandos ou alguma coisa do tipo, que eu acredito que não seja o momento de você fazer isso, né? Tipo, pô, sei lá, você deve. Na hora de você fazer uma pipoca, você deve estar assistindo um jogo de futebol, ou assistindo um filme, alguma coisa do tipo, não é o momento que você vai ficar dando comando pro seu cachorro e dando pipoca para ele. Então. Acho que melhor não, cara. Mas conversa com o seu veterinário, ele vai te dar um parecer melhor sobre isso aí, tá? Vamos lá. Aí a, ah, a Flávia falou que é algo que quero saber. Eu amo pipoca e se o meu pudesse compartilhar essa delícia só um pouquinho com o Joca já seria legal. Ó, tá vendo aqui? Ó, a Flávia falou uma coisa que a gente já entra aqui no que o rapaz, no que a pesquisa fala. Ó, que é... é... 20, no, no entanto 24% dos tutores de cães descrevem seu animal de estimação com excesso de peso não é o caso de vocês ainda assim ó, olha aqui ó, 59% dos tutores de cães disseram que se sentem recompensados ao alimentar o seu animal de estimação e 77% disseram que seu animal fica feliz quando oferecem o um alimento a ele então você tá caindo aqui nesse 77% aqui você quer dar algo para o seu cachorro que é uma coisa que você gosta e que não faz sentido ele ter que gostar. Por, uma, por um, um. Aí o reforço cabe em você, entra para você. E automaticamente, se ele gostar do negócio, ele vai ser reforçado por aquilo também. Mas eu não vejo sentido, ainda mais se tratando de pipoca, tá? E já posso falar, é isso que ele gosta também de pipoca. Se eu der pra ela, ela come. Tá? Mas é uma coisa que eu não dou. <laughs> Eu não dou, jogo a pipoca, dá para ela assim, eu não faço não. É só tipo, ah, caiu a pipoca, ela já pegou já, tá? Ah, mas não é uma uma coisa que eu dou não pra ela, tá? Até porque não faz sentido, porque sempre tem que ter algo relacionado. Então, ganha... Fez isso, ganha isso. Fez isso, ganha isso. É um trabalho de ganha-ganha de, de com a Scully. Sempre assim, tá? Nunca um alimento do assim do nada. Beleza? Bom, galera, eu fico muito feliz aqui com a nossa décima segunda edição do Notícia do Cão. Se você tem uma notícia que gostaria que eu lesse ela, me manda no direct, manda ela aqui, manda no meu e-mail, manda onde quiser. Olha lá. A Flávia falou que já caiu pipoca também e o, e, o, e o Joca pegou. É normal, pipoca sempre cai, não tem jeito, cara. É que a gente enche a mão, né? E sempre cai. É, então, se você tem uma notícia aí que gostaria que eu lesse, compartilhar essa notícia com os alunos e seguidores aqui do Rafa Leixo, do Manual do Cão Ideal, do, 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 do canal aqui, né, cara? E manda essa notícia, a gente vai falar sobre ela, a gente vai ler sobre ela, a gente vai discutir sobre ela. Show! Muito obrigado. Se vocês ainda não estão é, participando, da... vocês podem se inscrever. Para quem não participou, para quem não assistiu a semana do comportamento canino, pode se inscrever nela. Eu vou deixar o link aqui para vocês, tá? Quem quiser se inscrever na semana do comportamento canino, ela vai acontecer é, no dia do dia 30 de setembro ao dia 6 de outubro, tá? Então, se você já quiser reservar a sua vaga para assistir a semana do comportamento canino, está aqui o link, beleza? Para quem tá me ouvindo, né? No podcast, tá? Pra quem tá ouvindo essa gravação, o link fica na minha bio do Instagram, galera. Beleza? E aí, você pode ir lá e se inscrever para participar da semana do comportamento canino que vai acontecer. Se você já assistiu, não tem problema nenhum, se quiser assistir de novo, beleza. É. Boa, vou falar sobre o blog. Gente, o blog é o seguinte, tá? O blog, blog do Dog é o novo conteúdo que está sendo postado para vocês todas as segunda-feiras. Segundas-feiras, né? Vai ser um conteúdo em escrito, produzido ou por mim ou por um aluno do manual do Cão Ideal. Tá? E ele pode produzir esse conteúdo sobre o assunto que ele quiser. Óbvio que tem que ser um assunto voltado para cães a Jaqueline que foi a primeira né a Jaqueline Souza que estava aqui na live com a gente não sei se ela tá ela produziu um conteúdo bem legal bem foda que é um conteúdo sobre pô já postei aqui para vocês, está aqui em cima nos comentários tá mas o conteúdo da Jaque, só para vocês terem uma noção é, chama assim o meu cachorro salvou minha vida não mentira meu cachorro me salvou da depressão. Esse foi o conteúdo da Jaque, onde ela fala sobre como o cachorro dela salvou ela da depressão. né? E se você, que é aluno do Manual do Cão Ideal, tiver um conteúdo bom, assim como o da Jaque, e quiser participar é, do blog do dog, que vai ao ar. Todas as segundas-feiras, eu vou tentar manter o horário sempre das 8 horas, mas às vezes eu tenho que produzir isso no domingo para ele sair às 8 horas da manhã. Tá, então, e meu domingo seria o meu dia de folga também, né? Preciso ter uma folguinha, galera. É, se você, aluno do Manual do Cão Ideal, quer participar com um conteúdo diferenciado, um conteúdo legal, tá? Não me vem com um conteúdo copy-paste, não. Eu, se eu ler, eu sei se é copy-paste ou não, tá? Então, você pode participar, vai ser o, o, o momento de vocês abrirem a. a, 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 a o que vocês aprenderam, né? E o quanto vocês se transformaram? E quanto isso? E quanto o cachorro ajudou vocês aí no caso da Jaque, tá? A mudar é, um conteúdo de qualidade, beleza? E quando não tiver, na verdade, quando não tiver não, eu vou produzir conteúdos também para lá sobre Diversas coisas, tá? Então a gente pode falar, pô, sei lá, quer falar sobre raças, quer mandar o seu conteúdo sobre raças, vai ser muito bem-vindo, quer mandar o seu conteúdo sobre algo que você pratica com o seu cachorro, se você fez um estudo, você foi em busca, você encontrou algo legal, vai ser sempre muito bem-vindo é, e sempre vai agregar informação, tanto para mim quanto para os seguidores, e também para os alunos do manual do Cão Ideal, para os meus seguidores do Instagram, do Facebook, do YouTube. Beleza? Bom, fica aqui o meu convite a todos os alunos, né? Que quiserem participar do blog do dog. Então vamos lá, vamos fazer aqui a nossa, o nosso meu fechamento, gente. Todos os dias, às 9 horas da noite, tem uma dica, uma pílula para vocês, Facebook, Instagram e YouTube. Todas as segundas-feiras agora, às 8 horas da manhã, vai rolar o blog do dog, que é a hashtag que você vai colocar toda segunda-feira. Então, segunda-feira, segunda hashtag blog do Dog, vai lá e posta no, no Instagram que você lê o blog do Dog e eu vou compartilhar. Todas as terças, então terça-feira, terça-feira é dia de podcast, passeio, guiado. Conteúdo exclusivo para podcast. Todas as quartas é dia de papo de impacto, né? Todas as quartas é dia de papo de impacto. Vai ao ar ao meio-dia, uma gravação ao vivo. Então, eu faço uma live com o um aluno, e aí essa live é gravada e ela vai ao ar todas as quartas-feiras, às 12 horas, né? É uma live onde o aluno conta como foi a transformação dele, e às vezes sempre precisa de uma diquinha a mais aí e eu passo para eles, para ele, né, nessa live, tá? Então, papo de impacto. Todas as quintas-feiras, quinta é dia da hashtag notícia do cão. Então você que está assistindo aqui o Notícia do Cão agora, já tira uma foto, faz um print, posta lá, me marca no Instagram, nos Stories, eu vou repostar o Notícia do Cão, tá? E no Notícia do Cão você pode também participar enviando a sua notícia. E todas as sextas-feiras vai rolar é, eu, tá, eu já vou dar um spoiler aqui para vocês e o nome que está ganhando é, é Dog Challenge, que é desafio do, do cachorro, né? Que a gente vai fazer esse Dog Challenge aqui que está rolando super legal. Beleza, galera. Bom, é, eu acho que é isso. Eu fico por aqui e a gente se vê então na próxima quinta-feira às 15 horas com mais um notícia do cão para você ao vivo que tá me vendo agora e para quem não consegue ver ao vivo esse conteúdo é espalhado em todas as minhas outras mídias sociais. Um grande beijo a todos vocês, grande abraço. Fiquem de olho na alimentação dos cães de vocês, não deixem eles ficarem obesos. Valeu? Tamo junto e até a próxima. Fui.